Vamos lembrar de que nada é maior do que a misericórdia do Pai. Em meio às tempestades que por vezes devastam nossas vidas e tudo ao nosso redor, é crucial manter a fé acesa e confiar no amor inabalável de Deus. O Pai conhece nossas dores e sofrimentos. E, por meio das santas chagas de Jesus, podemos encontrar a cura e a libertação de todo o mal. Portanto, meus irmãos, não permitam que o medo, a angústia e a tristeza tome conta de seus corações. Ao invés disso, feche seus olhos, abra seu coração para a paz e a tranquilidade. E assim lembrem-se de que para Deus nada é impossível. As dificuldades podem ser grandes, mas a fé é ainda maior. A cruz de Jesus é o sinal supremo de salvação, libertação e da vitória sobre todas as adversidades que enfrentamos. E o lembrete de que com paz e tranquilidade, podemos ver um melhor caminho. Pois Jesus venceu a morte para nos dar vida. Não existe barreira que nosso Salvador não possa derrubar. Neste momento, convido cada um de vocês a tomar posse dessa promessa divina. Pelo poder do sangue precioso de Jesus, todos os pensamentos negativos que nos afligem serão quebrados. As desordens de pensamentos, as angústias e nossos medos não podem resistir à luz da cruz. Um novo tempo de graças e vitórias é o caminho para cada um de nós. Lembrem-se de que entre você e qualquer perigo está nosso Senhor, que vive e reina dentro de nós. Não tema. Ouçam as palavras de Jesus e agarrem-nas com fervor. Coragem, eu venci o mundo. Faça o sinal da Santa Cruz e tenha consciência do poder que ele contém. Este é um escudo sagrado que nos protege de nossos próprios pensamentos. Repitam comigo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a cruz sagrada seja a nossa luz, afastando as trevas que nos tentam envolver. Jamais permita que a tristeza e angústia os guie pelo caminho errado. Saiba que estes sentimentos são o veneno que impede sua felicidade. Nosso Criador deu o seu Filho unigênito para nos redimir, para nos mostrar o caminho da verdade e da vida. As chagas em suas mãos e pés, o seu lado transpassado pela lança, são lembranças eternas de seu sacrifício por nós. Ao contemplarmos essas feridas sagradas, somos lembrados de que não estamos desamparados em nossas lutas. Quando Jesus suportou o peso da cruz, ele estava apoiando todas as nossas dores e sofrimentos. Nossos fardos podem parecer esmagadores, mas, através da cruz, solucionamos e esperamos. Não importa quão profundo seja o vale que você esteja atravessando neste momento, a cruz de nosso Jesus é a ponte que o levará para fora desse vale. As tempestades da vida podem nos fazer sentir como se estivéssemos à deriva em um mar revoltado, sem esperança à vista. Mas lembre-se de que, assim como Jesus acalmou as águas tumultuadas, ele também pode acalmar as tempestades em nossas vidas. Confie nele, mesmo quando as ondas parecerem altas demais para transpor. Jesus é o farol que guiará nosso caminho, também é a âncora que nos manterá firme. Jesus nos ensinou a tomar nossa cruz diariamente e segui-lo. Isso não significa carregar nossos fardos solitariamente, mas sim oferecê-los a ele e permitir que ele nos fortaleça em nossa jornada. Suas chagas são testemunhos de seu amor por nós e seu desejo de nos curar e renovar. Mesmo que a vida nos lance para situações que pareçam impossíveis de superar,
devemos lembrar de que, para Deus, nada é impossível. Ele é o Deus dos milagres. O Criador abre caminhos onde não há caminhos. Deus que transforma a escuridão em luz. Confie nele todo o seu coração e saiba que ele está trabalhando nos bastidores. Mesmo quando você não pode ver, sempre será uma oportunidade para a transformação e a renovação. Quando olharmos para a cruz que Cristo carregou, veja o convite de Jesus para seguirmos seu exemplo de amor e sacrifício. Ele nos chama a amar uns aos outros, a perdoar nossos inimigos e a ser luz no mundo. A cruz nos desafia a viver uma vida de fé ativa, a não apenas crer em Jesus, mas também a segui-lo em nossas ações e atitudes. Portanto, não tenha medo das tempestades da vida. Em vez disso, encontrem no Pai a coragem e a esperança de que precisam. Através das santas chagas de Jesus, todas as feridas podem ser curadas. Todas as correntes podem ser quebradas. E todas as almas podem ser libertadas. Confie na promessa de Deus de que Ele está sempre ao seu lado, guiando e fortalecendo. Que essas palavras sejam um escudo de proteção contra todas as forças negativas. Que a cruz de Jesus seja a sua âncora em meio às tempestades e a sua luz nas trevas. Que a fé e o amor em Deus sejam sua razão e inspiração diária. Lembre-se sempre, nada é maior do que a misericórdia do Senhor. Ele está ao seu lado, pronto para curar, salvar e libertar. Confie nele e caminhe com coragem, pois ele venceu o mundo, e através dele, você também pode vencer. Se inscreva no canal e, se gostar, compartilhe, deixe seu like. Este pequeno gesto nos motiva nesta jornada de levar paz a todos. E seu comentário nos ajuda para que nosso conteúdo chegue a mais pessoas. Desejamos paz e harmonia para você e sua família. Gratidão por nos assistir.